It weighs heavy on one's heart. I could tell right from the start that sweeter one's so hard to come across. There is more than meets the eye. Heart like yours is rare to find. Someone else's king will be my loss. Oh, oh, oh. Things that make you smile, dancing barefoot in the dark. E aí, Johnny Bravo? Não falou nada, John. Nosso objetivo tá lá, ó. Se escondeu nas nuvens. Hora do Rango, subi uma montanha o dia todo, desde 9 horas, chegamos aqui ó, 5 e meia, próximo à base. Tomar um chimarrãozinho, um acampamento, para revigorar as energias. Porra! We won't have to keep them all inside. All for one so pure can't be sold. Let your feelings take control. Hold on to the one thing he's begging for. Oh, no, save yourself. Oh, you say. Aí galera, são 5 da manhã no cume da Pedra da Mina. Aí de dentro, mandamos, hein? Nossa, quase passamos. Porra, Canil! Canil? 2018, hein? Chegamos! It weighs heavy on one's heart. I could tell right from the start that sweeter one's so hard to come across. There is more than meets the eye. Heart like yours is rare to find.
Someone else is gonna be my Lord. Things that make you smile, dancing barefoot in the dark. If only I had strength to change your mind. Well, for what you need, you will not see. Choose your words before you speak. Depois do Vale do Rato, estamos aqui papando. Fosse honra, seus pés de banho. Ah. Hora do lanchinho. Só proteína. Sente a vibe. E aí, Carol? Tchau. Paulo do Zul em volta. Vale do Roá, alucinante. Serra Fina é nossa! Isso é muito duro. Oi? Muito duro. Ela? A Serra Fina. É. É uma trilha difícil. Cascuda, né? Não é uma trilha fácil. Preparo físico ajuda bastante. E as figuras lá embaixo? E aí, galera? Aí, ó. E aí, only rock and roll? Extremo, hein? Tudo fechado. Vou mostrar o cume aí, o cume aí. É Minas! São Paulo! Aqui, ó! Tamo aqui, ó! Última etapa da nossa travessia. Vamos descendo agora! Dia 5. Agora é concluir! Às 9h50. Horário de Brasília. No dia 5. Conquistamos aí no quarto dia o nosso último objetivo. Parque dos Três Estados. Estamos nós aí. É cume, né? Parque, viado. Cume da Mina da Pedra Branca. Caralho, graças a Deus, água, cara. Depois de 3 horas de caminhada do Morro dos Ivos. Graças a Deus. Tá maluco. Puta que pariu. Tá maluco. Não é chacota não, pé de banho. Esse é o último pontinho de água, né? Depois de horas. Qual foi a última pegada de água? Foi no Vale do Joá. Caralho, ainda tem água no Vale do Joá. Ah, você não bebe? Foi ontem, Vale do Joá? Ontem, 1 hora da tarde. Ele tá falando que ainda tem água do Joá. Do Joá. E a gente veio do cume da Mina da Pedra Branca. Que coisa é? Como é que é o pico dos três o quê? O pico do cume dos três estados. Caralho, maluco. Pico do parque. Você cansou, né, cara? 4 dias. A gente tá andando tanto. Acabando. Mais tanto. A gente perde já, não sabe mais o que falar, o que fazer. Só anda, irmão. Anda e vai. Track log e vai. Uma hora acabou. Falta 1 hora e meia. Bebe uma água e vai. Meu irmão, só vai. Só vai. You do yours and I do mine. We won't have to keep them all inside. Fala, Big Joe! All for one so pure can be so. Let your feelings take control. Save yourself, won't you save yourself? Let's go.
yourself. Let's go on and save yourself for someone else. Oh, how you gonna pay? Yeah, how you gonna pay? Oh, what's it gonna take? Chegamos! Chega. Quantos dias? Chega, 4 dias de pau dentro. Nossa. 4 dias. 4 dias de trilha, eu fiz 5 Serafina! 5:30 da tarde. Irado! Pô, é assim que eu faço. Olha aqui, ó. Socorro! Caralho! Uhul!